Gente, vamos vamo anunciar. É. Vamos lá, vai, meu pai do céu. Quem ganhou? Karen, hein? conta pra gente. Quem são as professoras, professores e estudantes da primeira e segunda série de ensino médio que vão levar o prêmio da categoria documentário? Vamos lá, Rufem os tambores, porque as vencedoras e vencedores da categoria documentário são. Professora Juliana Dantas de Macedo Nóbrega, um roteiro de experiência gravado pela Sensibilidade Educacional. Da Escola Estadual Monsenhor Amâncio Ramalho Parelhas, do Rio Grande do Norte. Professora Milena Vieira Cacho. Com o relato, abram as câmeras. Aqui também tem Olimpíada, do Instituto Federal Campos do São Gonçalo do Amarante, que fica em São Gonçalo do Amarante, no Rio Grande do Norte, também. Rio, Rio Grande do Norte levando, você viu? Tá arrasando. Estão mandando. Hein? Professora Chantinete Souza Ferreira Magalhães Alves, o relato dela. Não desiste deles, não, viu? Ai que lindo esse Amei. nome, né? E ela é da Escola Estadual Betânia Tolentino Silveira, ela é de Espinosa, em Minas Gerais. E o professor Vinícius Delfino Silva com o relato. E agora, professor? Do Instituto Federal Campus Avançado Viana, que fica lá em Viana, Espírito Santo. Cadê? É Juliana, Milena, Chantinete e Vinícius. Olha isso! Gente, o Vinícius está. Ó, olha a animação. Isso aí, Vinícius. Meu Deus. Amém. a Milena está Milena ó, chorando. chorando, chorando muito. Tem um gato. O gato Juliana. da Milena veio, gente. O é gato da Juliana, gente. Olha isso, gente. A Chantinete ali, olha. Também chorando muito. Todo mundo muito emocionado. <laughs> Vocês venceram, parabéns. Esse momento é de vocês. Gente, esse gato vai virar meme. Eu amei o gato, gente. Alguém descobre o nome do gato, conta no chat pra gente. Eu amei esse gato. Gente, parabéns, viu? Mas parabéns. o gato roubou a cena. Amigos do Sistema Rural de Comunicação, nós estamos aqui em Parilhas para conversar com diretores, coordenadores e professores da Escola Estadual Monsilha Amâncio Ramalho. Escola que foi vencedora, conquistou o primeiro lugar. Na categoria Documentários da sétima edição da Olimpíada de Língua Portuguesa. Uma conquista aqui do Seridó, do Rio Grande do Norte, também de Parelhas. Para explicar mais detalhes sobre isso, a gente conversa aqui com Rondinelli Santos Oliveira, diretor da escola, Estela Bezerra, coordenadora pedagógica, e a Juliana Dantas, a professora de língua portuguesa do projeto. Parabéns, Rondinelli, conquista muito boa para a escola aqui de Parelhas, Manso Amanso Ramalho. Como é que surgiu a ideia? Como é que foi o pontapé inicial para escrever a escola nesse projeto? É, a escola tradicionalmente participa das edições da Olimpíada de Língua Portuguesa. Né? É, e esse ano, o ano passado, aliás, é, quando Juliana chegou à escola, então ela conversou com a gente para mais uma vez escrever a escola, assim o fizemos, né? e aí a condução né, de todo o processo ela quem fez. E aí a gente foi dando o suporte necessário. É, estávamos, como estamos ainda, num, num processo pandêmico onde a gente começou virtualmente com isso. Então a gente disponibilizou toda a questão de, de classroom, de meet, para que isso fosse acontecendo né? e dando o suporte que fosse necessário e que estivesse, lógico, dentro das nossas condições. Isso não foi o único projeto que a escola participou, não é? Isso? Não, não. Em edições anteriores também a escola é, participou. né? Geralmente, a professora Marisete, que hoje está aposentada também fazia seus seus documentários, aí cada edição tem né, os seus textos, seus gêneros. Então, é, o ano passado, a Juliana escreveu o documentário, onde foi, foram produzidos vários documentários, e aí, como eu disse, ela foi conduzindo essa produção. Você esperava que no ano pandêmico, né, onde é, se, se levantou muito essa questão, como é que se comportaria a, a escola... A uh, Monsu Amância participasse de um projeto como esse, produzisse um conteúdo que chegasse a, a conquistar o Brasil através de uma premiação? É interessante, né? Assim, é, a gente tem o costume de achar que a escola pública ela não tem valor, mas tem, e isso prova, né? É, esse primeiro lugar prova isso, que o professor tem qualidade, que o aluno tem qualidade. Basta o, o empenho, a dedicação, que foi o que Juliana e os alunos da primeira série do ensino técnico fizeram. Se dedicaram, mostraram que eles têm capacidade, por isso conquistaram. Porém, eu digo sempre o seguinte: o mais importante de tudo é o processo. Né? Em primeiro lugar, é sempre é importante, valoroso sim. Mas o importante foi a gente ver o processo, o que foi que foi feito, a dedicação deles, o que eles produziram. Isso é o que deixa realmente um aprendizado. Vou começar aqui com a Estela Bezerra, coordenadora pedagógica da Escola Estadual Monsil Amanso Ramalho, primeiríssima colocada no documento, no, na categoria documentários da sétima edição da Olimpíada de Língua Portuguesa. Estela, qual foi o papel da coordenação nesse projeto? Marcos, o papel da coordenação, eu sempre falo que é essencial é, a junção à lei da gestão com os professores. Nós tivemos diversos momentos, né? nós sentamos diversas vezes. É, Juliana trouxe as, as ideias dela e foi colocando no papel. E foi, e todo o processo ele foi de forma remota, né? vamos lembrar dessa, dessa questão. Só que nós tivemos a ideia de trazer para a escola de forma presencial, fizemos um cinema, realizamos esse cinema com os alunos. De forma presencial, cada um apresentou seus documentários. E foi sucesso ali. E esse vídeo ele foi mandado para a Olimpíada de Língua Portuguesa. E acredito que tudo foi ajudando. Tudo é um processo. É como o Runel falou, né? É a trajetória ali. Foi todo o processo que trouxe para a gente o primeiro lugar na categoria documentário. E trouxe para Parelhas, né? Não foi, não foi só para a nossa escola, a, a Monsenhor Amâncio Ramalho, mas trouxe para a cidade de Parelhas o a medalha de ouro, né, o primeiro lugar na Olimpíada de Língua Portuguesa. Então, a coordenação, ela teve esse papel de orientar, de ajudar no que o professor precisasse. Eu acredito que fizemos é, bem esse papel, né, Juliana, de estar ali ajudando, sentando junto e pegando na mão. Que ali todos pegam, é, todos pegando na mão, vão se ajudando, a gente... Consegue os avanços necessários. Isso pode despertar também o interesse de outros alunos em fazer projetos semelhantes a isso? Aumenta ainda mais a responsabilidade da escola em manter esse padrão de primeiro colocado? aumenta. É um tra... assim, é como foi falado já, né? A, a escola pública, muitas pessoas acham que a, espo... a escola pública ela não vai, não traz algum resultado, traz muitos resultados. Nós somos fru... nós somos frutos da escola pública, né? Nós somos frutos da escola pública. onde nós estamos. O que a gente conseguiu, o que estamos conseguindo. Então, mostra que tem valor, que o chão da escola, que a escola pública ela tem valor sim. Basta que a gente acredite, basta que a gente tenha motivação, que a gente motive. E a professora Juliana, ela tem essa motivação ali, está presente. E ela era ansiosa, entusiasmada, e não era nem tanto para ganhar o primeiro lugar, claro que, consequentemente, é muito bom ganhar o primeiro lugar, mas ela estava entusiasmada pelo processo de entusiasmar os alunos, de gravar os documentários. Então, isso motiva outros alunos para que eles venham a ingressar nesses projetos e venham, consequentemente, desenvolver ainda mais a aprendizagem. Vou começar então com a Juliana Dantas, ela que é a professora de língua portuguesa do projeto né, da Escola Estadual Mansor Manso Ramalho, aqui em Parelhas, que conquistou o primeiríssimo lugar, medalha de ouro na categoria documentário Língua da Olimpíada de Língua Portuguesa em sua sétima edição. Professora, seria até redundância de minha parte perguntar se você está feliz com, com essa conquista, <laughs> porque com certeza está. né? Mas você esperava realmente, ao escrever, por exemplo, a escola na, no... Do projeto Ganhar Medalha de Ouro? Eu acreditava que um dia o ouro viria para a parelha, sim, Marcos. Porque foi algo plantado desde a primeira edição. Nós participamos da Olimpíada desde 2008. E era um sonho mesmo chegar a esse ouro, mas eu não queria que esse ouro ficasse só na professora Juliana. Eu gostaria muito de despertar em outros professores o desejo, né? porque a Olimpíada ela atende alunos de quinto ano a terceiro ano do ensino médio. Então, no quinto ano, o aluno pode trabalhar poema. Imagina uma turma de alunos recitando poesia na frente da Casa da Cultura. Eu sou uma parelhense que amo o lugar onde vivo. E a Olimpíada de Língua Portuguesa tem essa temática, mostrar o lugar onde você vive. Então, mostrar aparelhas me enche de orgulho, sabe? Me enche de gratidão, mostrar os encantos, as lendas locais, o nosso povo quilombola, como foi o caso do documentário de Bel, Camila e Cecília mostrar as lendas como a princesa da serra, né? Como foi o caso do documentário de Jessé. Eu tenho que citar os meus meninos, né? Jessé, Eduardo e, e Raquel. Então é com muita alegria que com eles nós chegamos a esse ouro. Você falava que fora do e começar a entrevista de que a escola escreveu aí vários projetos, né? E foi difi a dificuldade começou eh, no momento de selecionar quais projetos enviar para a Olimpíada. Sim, porque nós tínhamos que escolher dois documentários de uma mesma turma, porque eles iriam trabalhar esse ano com a turma vencedora. Então nós escolhemos os dois documentários que mais marcassem, né? Como o documentário que falava das quilombolas, que é muito lindo de se ver, e também o outro com o, tempo, o próprio título, lugar onde vivo. Então escolhemos esses dois. Não foi uma escolha minha, foi uma equipe da escola. Né? Montamos uma seleção, porque tínhamos vários e só poderíamos colocar dois. Baseado nesses dois, eu deveria escrever o meu relato de prática. O texto escrito foi o do professor. Então eu ia contando toda a experiência nesse relato. O trabalho de vocês, excelentes documentários. Nós estamos conhecendo nesse momento. Parabéns. Para quem assiste o documentário da, da comunidade quilombola é, Boa Vista dos Negros, a impressão que passa é que ele retrata a dificuldade, a resistência que as pessoas lá têm de manter as tradições, as dificuldades que eles vêm enfrentando, por exemplo, é, de ter acesso a políticas públicas. O documentário foi lançado com esse objetivo ou isso foi o desenrolar durante as gravações? para você foi até uma surpresa você acha que até que ponto essa essa, essa demonstração de resistência e de dificuldade dessas de políticas públicas foi decisivo para vencer a categoria eu creio que foi decisivo para vencer a categoria e não foi algo proposital aconteceu naturalmente né os meninos só mostraram a verdade e a verdade estava lá, na fala de preta, na qual nós voltamos à comunidade para agradecê-la, né? E foi um momento muito gostoso. Ela até falou, nós precisamos divulgar esse projeto, né? Ela ficou muito satisfeita com o resultado final também. Agradecer a todos que foram entrevistados pelos meus estudantes, porque não só tivemos dois documentários, nós tivemos muitos. Tertuliano, é uma pessoa que sempre faz parte da Olimpíada de Língua Portuguesa comigo. Eu já fiz uma live no YouTube agradecendo essas pessoas e retorno esse agradecimento, né? A música foi presente nos documentários. Como a música de Deto, Cidade Sorriso, fez um sucesso. A maioria dos documentários tinha a música dele. Eu até parabenizei por isso, porque é uma música muito sensível, né? É uma música muito linda, falando de Parelhas. Você fala aí de que Parelhas é uma cidade com suas riquezas, né? E também inteligência através da educação. Está faltando o que para isso ser mais valorizado? A visibilidade. Mostrar. Nós precisamos mostrar isso ao Brasil. Né? e a Olimpíada me deu essa oportunidade de levar parelhas. Vocês não imaginam o quanto eu recebo de mensagem de pessoas que estão no mesmo universo, né? as pessoas que estão nesse mundo da Olimpíada, como eles ficam satisfeitos, porque parelhas não representou o Rio Grande do Norte, não foi apenas em um documentário, nós estávamos em crônica. As crônicas são belíssimas também. Eu não posso esquecer o processo, sabe, Marcos? É, a crônica que retrata a, a procissão de São Sebastião. A menina vai contando o primeiro dia que ela toca na banda filarmônica. Você vai sentindo o um mormaço daquela quatro e meia da tarde. Uma sensação linda que a crônica traz. E também as memórias literárias. Os meninos entrevistaram a Donis Antônio. Foram projetos grandiosos, né? que nós estamos apenas hoje parabenizando. Eu agradeço a cada aluno que vestiu né, a camisa da Olimpíada comigo, que acreditou. Fácil não é mas eles acreditaram e chegamos eram 83 trabalhos de memórias literárias no Rio Grande do Norte para tirar apenas um e foi o nosso eram 84 de crônicas tiramos apenas um era o nosso em todas as categorias eram oito professores inscritos eu digo escritos porque são os dados que a Olimpíada nos fornece. Se eles fizeram o trabalho, são detalhes, né? Mas estavam lá, acreditaram, fizeram suas inscrições nas categorias, que são cinco categorias, como eu estava falando: poema no quinto ano, memórias literárias, sexto e sétimo ano, crônica, oitavo e nono, documentário, que agora, documentário é um gênero novo na Olimpíada, é a segunda edição que o documentário aparece. E ele é, atende alunos de primeiro e segundo ano do ensino médio e artigo de opinião com alunos de terceira série do ensino médio. Para fechar, é claro que, em primeiro lugar, é importante, a medalha de ouro é maravilhosa. Né? Agora, o que, mais, o que mais importa, o que de mais importante temos, é o que fique para o aluno. Né? Que tipo de lição você acha que os alunos, seus alunos da escola, eles é, ficaram com, com esse projeto todo? Eles passaram a sonhar, a acreditar. Eles olhavam para mim e diziam assim, eu, eu não acredito que chegamos até aqui. É um número tão alto de inscrições e somos é, finalistas, campeões da Olimpíada. Eu disse, pois é, só precisamos nos esforçar, né? tentar e acreditar mesmo. E isso foi possível. Eu acho que eles se tornaram mais crentes deles próprios. O acreditar é a palavra que eu destaco mesmo. Eu acredito que eles é, renovaram as forças, porque foram alunos que vieram de várias escolas. No começo eu tive até essa dificuldade, porque eu jurava que eles se conheciam, né? Eu no mundo virtual e eu precisava de trios de estudantes, porque os documentários são feitos por trios. E eu dizia, gente, ó, formamos os trios e tal. Esses trios não surgiam, Marcos. Eu disse, como não surgiram os trios? Eles não se conheciam. Eu disse, a gente nem se conhece direito. Nós estamos aqui mediados por essa tela. Aqui é escuro, as coisas são mais escuras, né? Mas deu certo. E estamos aqui contando esse momento. Por tudo isso, invisivelmente emocionada. Vale a pena ser professor? Ah, com certeza. E com a Olimpíada eu aprendi a ser valorizada como professora. A Olimpíada ela tem esse olhar sensível. Ela não é só um concurso de redação, ela é um processo de formação do professor também. Então, eu sou. É, um ano nós trabalhamos com o um aluno e um outro ano a Olimpíada trabalha conosco, nos formando. E eu venho passando por esse processo desde 2008. E hoje eu gostaria muito de contar para que outros professores também desejassem e fossem, né, nessa luta. Pois é, pessoal, que